Space. Blue Space. Gente, ele
病毒，得了流感。Ah, não! Não, gente, esse é o príncipe! Porra! Eu quero o Hornet como o profundo cu da bunda! É você, né? O local e tudo, né? Sapatinha! Se eu sou o príncipe, olha as princesas, né? Nunca me princesa gorda pra neste velha! Vou saber! Tá cara na app! Mas eu vim aqui pra fazer uma coisa. Quero saber qual de vocês sai desse pezinho. Ah, isso aqui é sapato? Porra! Gente, isso aqui eu tô no milkshake dentro, não é possível. Isso aqui, não, não. Espera um minutinho. Só um minuto, não levanta muito não, senão vai quebra. Ah, tá quente, hein? Eu tava na The Week ontem com ele. Ah, é, ele tava muito boa. Então, cara, é meu cu também, não quero isso. E aí, na Jorge? Ai, meu céu! É. Eu coloquei esse bigode, aí desceu um pouco. Desceu, acho que 5 litros. Eu acho que vai caber nela, porque ela usa a pregada do norte. Vamos ver, põe, escura, vai. Ai, pente travesti, não é? Enfia que vai, enfia que entra. Coloca aí, reparador de pontas. Vai defogar. Ai, vamos ver na gelo. Agora, vai. Essa bicha tá parecendo um Aquaman, bicha. Não cabe. Ah, esse pé gordo, não. Ai, gente. Mas acho que não era só o pé também, não. A princesa que usou essa aqui era linda. Linda, eu disse linda. Sabe a palavra linda? Não. Não tinha essa fisionomia. E ela tinha, cara, nossa, era encantador, né? Chocolate, tinha vários de palupa.
Deixa eu arrumar o cabelo então. Foi o pedal. Puta que. Vamos lá, quer ver todo mundo bater de palma, ó. Gente, não é guerreiro de um banda não, viu? Teu amor me perdoou, me matou no rosto com teu amor. Tão cauteou, me doteou, veio a tua coroa foi. Gente, parece aqueles batidos, né? Quando a gente vai a vontade de dar um soco. Quanta pontinha, é a Rassolê. Quem me conhece é uma caricatura de Brasília, né? Que tá aqui agora em São Paulo fazendo show. Ela é belíssima. Belíssima. Ai, que concurso de título de mim. Tem concurso de mim? Miserável. Obrigado, tá, João? Obrigado, beijo, tchau, gente! Ai, cacete!